Que festa boa, que festa nossa. Tem gente da cidade, também tem gente da roça. Que festa boa, que festa nossa. Tem gente da cidade, também tem gente da roça. É a fogueira de São Pedro, aqui no assentamento Padre Jesus, no município de Espera Feliz, na zona da Mata de Minas Gerais. Que maravilha!
município de Lugu, tem andado por essa região, fazendo esse belíssimo trabalho de ir de casa em casa. Inclusive aqui no assentamento nós tivemos o privilégio de receber vocês já algumas vezes, né? E a gente tem a fé com Santos Reis, porque Santos Reis está sempre nos abençoando, está sempre presente na nossa história.
continuo abençoando todos vocês. Obrigado, Zé Beleza. Obrigado, Sr. Wilson, Eduardinho, todos que compõem esse grupo. É um prazer muito grande ter vocês aqui mais uma vez. E ano que vem